foi mais fácil compreender o galego para mim. Os sons do português europeu são muito fechados e nós não, no Brasil não se ouve português europeu. A mim esas declaracións me sorprendenme moitísimo. Eu sempre pensei que Portugal e Brasil estaba conectado máis ou menos como pode estar España con Latinoamérica en cuanto a cultura, en cuanto a telenovelas, que en España se consume moitísima telenovela de fora. E nós, home, non é que saibamos a historia e a vida en verso de Latinoamérica, pero recoñecemos o acento, entendemos perfectamente como que hai aí unha conexión, non? Vos non consumides cultura portuguesa de Portugal? Pois não, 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 não se consome. Eu sei uma história, por exemplo, de novelas que foram transmitidas no Brasil, novelas portuguesas, que eram transmitidas com legenda, com subtítulos, Para entender. para as pessoas entenderem, porque senão ninguém entende, ninguém compreende.